Começando a comparação, o Moto E7 é um smartphone 4G dual chip com 16,5 cm de altura, 7,6 de largura e menos de 0,9 de espessura. Por sua vez, o Moto G8 Power também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,8 cm de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Na parte da frente, o E7 tem tela Max Vision de 6,5 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do G8 Power, temos display Max Vision de 6,4 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 16 megapixels. Agora na parte traseira do E7, vem os sensores digitais e a câmera principal dupla de 48 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G8 Power também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal quádrupla de 16, 8, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o E7 foi lançado com o sistema Android 10 e processador octa-core junto com 2 ou 4 GB de memória RAM. Já o G8 Power também vem com Android 10 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 4000, o E7 tem armazenamento de 32 ou 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível, até mais 256 GB em slot híbrido. Do outro lado, o G8 Power conta com bateria 5000 e com armazenamento de 64 GB. Expansível, até mais 512 GB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui, na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do E7 são o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do G8 Power são as câmeras com inteligência artificial e zoom óptico de até 2 vezes e os alto-falantes estéreo. Demais, né? Confira as nossas dicas para os 2 celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.